Mais il y a un jour là qu'à tchèque, il y a un mille. Quand nous sommes tous les temps. Quand ma lébi, ça va, quand nous sommes tous les temps. Quand il dit que nous sommes tous les temps. Il y a un tchèque de temps. Quand nous sommes tous les temps. Mais voilà, nous sommes tous les temps. Aïe. Le bon le vent. Fatim, il y a un sigil et flé. Nous sommes les filles, nous sommes les filles. Nous sommes les filles. Nous sommes les O Fatim, aí na hora tá anga, nisso na hora, a fai a minha mãe, a fai filha do, a fai Djeli Paki, menê tem na hora, menê bem tem dona, o menê me bamba, me falta o futebol, a sala tá tudo bom, começa a tia, o Fatim vai ser a atleta, menê me menê Djeli tem fé. Anga yele majuna. Kile dae ne baki tayi. Yimsika kile ke safu sanda ni chiba mama ni chemisa. Mene kile kora wulu malendo. Kafu ni safu tayi. Kile ni muna simu swala. Kume ali funta ifati. Me au bepolo bora a kile tiyala. Kadi adimu suma. Kani kala feminu ita. Ami fata ansiki kileme. Maya soroni tieti itali tieti idaikufa. Yes, angoi. Aywa, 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 aywa. Aude pita. Yena fimbo kumala, namo. Fulele, nipa kita inti. Nishina ka awuro. Kashubu ka duche. Maki, mafi tule itigini. Kabalika. Dengine ne alaka ta. A colher boa da gente não sou miséria ou fruta. Toma cor. Não tem nenhum problema. É tudo problema. Toma te. Não é tema. Não outro mal. Angai yangue tele tele tele. Angai yangue. Não sou jackene. Angai yangue. Vamos subir para aquele tono bolor. Porque nem tem ou nem para aquele bar tono miliani. Não é só o fundo do meu dito tono miliani. Qui est ma fille Kouya? Ma fille Keita. Madame Djeli. Ma fille Keita, voici ma fille. C'est elle ma fille Keita. Nous sommes la famille Keita. C'est elle ma fille Keita. Si ça se sent fait. Nous sommes la famille Keita. Amin. La série bâtiment a tout de la calice. Aussi bien. Aussi bien. O tu vai fazer o quê? Ele vai sair para a sua casa. Ele vai ir lá, ele vai uma, ele quer trabalhar que é antes de ir bem. Aí ele não quer fazer, ao menos não conhece. Acha não como colame? Ele bora no mundo. Aonde ele mora? Aonde ele mora? Ele se prova já lá todo mundo. Porque para ele fazer tudo, fez no Brasil a telefone para quem? Ne vai. Para quem você quer que ele não mais tudo? Você quer? Oh, não querem a nem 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 ouro para ele. Como na? Como para que ele se diz que ele não pode? Nem para ele gastar no mundo, sa. Abaixo. Para ele gastar no mundo. Mba euro fura o caje. O que mais quer ter menino que barre? A cara falha falha. A menino conhece. O que ele quer se quer sania. O que ele tem o nosso sabati. Que ele parte a tomar chita. Você está grande, sir.
I'm going to go to the hospital.